dia, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Olha, acabei de chegar da minha caminhada, preparei o meu detox, mas hoje eu vou criar vergonha na cara e ajudar também vocês, que é fazer o meu coador de voal. Gente, eu estou coando em um pano improvisado, desnecessário, porque, gente, o coador de voal é a coisa mais rápida e fácil e barato de fazer. Não vamos precisar costurar, não vamos precisar de frescura nenhuma, vai ser rápido demais. E eu vou ter o meu coador de voal e eu vou compartilhar para vocês como que faz também, tá bom? Então vamos lá. Então, pessoal, o que nós vamos precisar? Pano de voal. Gente, isso aqui é pano que serve para fazer cortinas, tá? Então, vocês não vão ter como comprar um pedacinho pequenininho, já vou avisando. Vai ter que comprar um meio metro, um metro, porque esse pano, ele lá na loja, ele já é grande por si só, tá? E ele não é caro, gente, ele é barato. Vamos precisar também de vela, tesoura, elástico da cor da sua preferência, branco ou pretinho assim. Vamos precisar de um incenso, fósforo ou isqueiro. Tá? Vamos lá. Cortar essa maravilha aqui. Então, eu vou fazer um quadrado, tá? Um conselho. Não rasga, tá? Senão ele vai virar a ponta. Se você puxar assim, ele rasga com facilidade. Mas se você fizer isso, ele vai enrolar, tá? Então eu não te aconselho a fazer isso. Cortamos em quadrado, certo? Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer um triângulo. Ó, tá quadrado? Você vai pegar numa ponta e nós vamos fazer um triângulo. Tá? Mais um. Faz um triângulozinho bem bonitinho, que vai dar certo. Com uma beiradinha aqui, eu vou refazer, tá? Então é isso. Eita, pessoal, deu 2. Mas isso não é problema. Vou separá-los aqui. E aí, o que que nós vamos fazer? 2. Ó. Assim, ou dá uma leve acertada aqui, tá? Só porque ficou uns fiapos, mas não é nada frescurento, não. Porque depois nós vamos queimar, então vai acertar. Então, olha. Ó, ficou arredondado, certo? E agora... vamos pro próximo passo. Olha, pessoal, eu peguei esse isqueiro para mostrar para vocês que se vocês não tiver uma vela aí, dá para você também queimar com o isqueiro, ó. Só dá um pouquinho mais de trabalho, ó. Dá um pouquinho mais de trabalho. Na vela, você vai fazer simplesmente assim, ó. Correr com ela, tá? Vou botar vocês aqui pertinho. É só mesmo para fazer um acabamento para ele não desfiar.
Gente, isso aqui também se chama panela furada, tá? Para quem aí não conhece como coador de voal, pode conhecer com esse nome, panela furada. Você pode coar leite vegetal, pode coar leite comum, pode coar o seu detox, que nem é o meu caso aqui, mas eu também faço leite vegetal também, de vez em quando. Mas o do detox vai ser um, porque com o tempo ele pode vir a ficar um pouco esverdeado, mas você pode colocar esse tecido aqui no cloro, na água sanitária, tranquilo, tá, pessoal? Quem estiver gostando, por favor, já dá aquele like, ativa o sininho, por favor, para ajudar. Então, pessoal, terminei, certo? Agora o que é que nós vamos fazer? Incenso. Queimou? Olha o que é que nós vamos fazer, olha. Ó. Não tem mistério, meus amores, olha. Não bota muito na beirada, eu já aconselho a vocês. Bota tipo que um dedo abaixo. Seu voal vai ficar muito mais bonito. Assim, ó, que eu tô falando. Uns dois dedos, seu voal vai ficar muito mais bonito. Não tenha pena. Ó, vai furando, tá? Com incenso. Só encosta mesmo, não precisa enfiar, não. Só encosta. Então, pessoal, terminei aqui, ó. Vamos, olha, furou tudo o elástico, né? Agora nós vamos, ó, pra lá, pra cá, pra lá. Sempre assim, ó. Tá? É zigue-zague que você vai ter que fazer. Então, pessoal, tô terminando aqui, ó. Você tem que terminar o buraco que fiquem as duas. Junte as duas aqui, tá? Ele se encontra, isso. É essa que é a palavra certa, ó. Ele se encontra. Agora aqui a gente vai dar um nó. Não deixa muito aberto, né? Porque nós queremos uma panela. Corta. Dá uma queimada nas pontas, dá uma selada, ó. Por que que eu falei com vocês da beirada? Olha que lindo que ficou. Ai, que lindo, gente! Olha como fica uma sainha linda. Se você fizer muito na beirada, olha como é que fica. Não fica tão legal. Mas esse aqui eu não vou jogar fora. Ele vai servir. Vai servir para alguma coisa. Serve também para cobrir panela, para cobrir um pote, tá bom? Então, agora vou lavar. E ensinar como se usa essa maravilha aqui, ó, gente. Olha, meus amores, como que se usa a panela furada, o voal. Olha, que perfeição, ó. Olha, gente, você tira tudo e mais um pouco do que você precisa aqui, ó. Olha. E agora, a gente coa. Então, pessoal, tintim, obrigada por vocês que estão aí comigo. Gente, nossa família é mais de 4 mil palavras para agradecer vocês por fazer parte dessa minha felicidade. Muito obrigada, tá? Todos vocês. Tintim, tintim com esse detox maravilhoso para iluminar, para limpar, para revigorar nossa força, nosso ânimo de cada dia, meus amores. Mas é gostoso, gente, faz. Detox pela manhã é delicioso e coado no, em uma panela de voal, em um
coador de voal, então, é perfeito. Façam, vocês vão amar essa perfeição, ó. Uhul! Beijo, ficam com todos na paz do Espírito Santo.